Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, hoje, no dia 12 do presente mês, o Padre Agostinho Clemente surpreendeu todos com a sua ausência na oração matinal da comunidade de Odiane. A notícia da sua morte natural súbita aos 69 anos deixou a todos uma profunda tristeza. Um homem com uma total dedicação à Igreja, passou pelo Colégio Missionário do Sagrado Coração de Jesus, em Aveiro, pelo Seminário de Alfragide, fez formação na Universidade Católica Portuguesa em Teologia, e é um homem que sempre teve uma vida dedicada à Igreja e teve durante 15 anos em Madagascar. É reconhecido e valorizado por todos os seus pares, é reconhecido como sendo um homem de grande coração, de grande dinamismo, muito afetuoso, com uma vida dedicada à formação, sobretudo, da comunidade de Odiana. O grupo parlamentar do PSD acompanha naturalmente este momento de partida, expressando os maiores sentimentos e condolências à sua família, aos amigos e, sobretudo, à família de Odiana. Muito obrigada.